Double kill. Two. Opa, double. É isso aí, pessoal, e pra terminar o vídeo de hoje eu vou mostrar primeiro o meu canal do YouTube. Vou tentar linkar as imagens na página com os vídeos correspondentes no YouTube, vamos ver se rola. Então nós vamos para as estatísticas do BF, onde finalmente eu atingi a marca dos 32k no suave e ainda tá longe de chegar no alemão ali. De repente um dia, né?